Oi, eu sou Roberta Girelli. A gente veio a convite da Solo para organizar o evento do Dia Profissional de Telemarketing e tivemos a ideia de trazer o Rossini, de trazer um humorista que não poderia ter sido pessoa melhor. Então, convidamos o Rossini Macedo para vir e dar 8 palestras, um desafio enorme, tudo no mesmo dia, e ele cumpriu magnificamente. Foi muito bom, todos saíram daqui adorando e muito mais inspirados. Foi a escolha certa pra gente. Inventa, porque ela não existe. Eu sou para o vídeo de cara, vem mostrando que a segunda turma tá mais animada do que a primeira. Quem gostou aí, levanta a mão! Gestão de Pessoas da Solo Brasil. Estamos muito felizes com o evento de hoje. Rossini conseguiu atingir os nossos objetivos, que era homenagear o nosso colaborador, mas não só com humor, trazendo humor e também muita informação, história de vida, coisas que eles podem levar para o seu dia a dia. E mais importante de tudo, que eles saíram daqui sabendo que eles podem sonhar e que o sonho a gente pode trabalhar, que a gente conquista. Adorei a palestra, foi uma das melhores, é uma forma divertida de a gente se descontrair um pouco nesse dia corrido que a gente tem. A gente amou a palestra, foi muito legal, foi bem interativo e assim, trago mais vezes, foi muito legal, foi ótimo. Lá do presidente. Presidente, você me deu uma encomenda, é difícil, são 8 turmas, eu tô só na terceira. Tô com pena de você. Tá com pena de mim, né? Então vai aumentar meu cachê, já vi. Tô brincando. Presidente, será que o pessoal tá animado? Tá muito animado. Vamos ver. Vamos lá. Deixa eu ver se essa turma tá mais animada que eu sou. Estou na quarta palestra com a quarta turma, mas eu não sei se essa turma está animada. Eu acho que essa turma não foi tão animada. Vamos ver? Realmente no coração das pessoas que estavam aqui e transformou mesmo para a gente fazer, para fazer eles pensarem um pouquinho mesmo sobre o que é ser vendedor de verdade, sobre colocar os seus objetivos na frente de tudo. Vamos ver se essa quinta turma tá animada! Pessoal, eu tô na penúltima turma dessa maratona aqui, agora. Você achou que eu não ia conseguir, né? São 7. Você é fera mesmo. Falta só uma. Essa sétima turma tá animada? Minha amiga Maurícia, você me deu um desafio muito grande. 8 palestras no mesmo dia para 8 turmas da sua equipe. Show, né? Você deu conta. Eu dei conta, mas eu quero saber se essas turmas são todas animadas iguais ou quem é a turma mais animada. E eu quero ver se é a 8ª turma aqui da Solo, no dia do profissional de telemarketing,
são mais animados do que as outras sete que a gente fez aqui. Vamos ver? Vamos.